Cheguei, está chegado. Cheguei às 9 horas na porta do delegado. Vamos, pequena, vamos, vamos. Meu filho, olha, eu tô aqui no povoado Arrubiador, município de Muribeca, pra conhecer uma mulher arretada. É, meu filho, olha, ela canta, dança, assobia, aboia. Ô, minha filha, como vai? Eu bem, graças a Deus. Tá aí se balançando, né? Tô me balançando. Tomando fresca nas partes de baixo, né, minha filha? Graças a Deus. Minha filha, tua vida toda é assim, hein? Toda por vida, graças a Deus. Me casei com 13 anos, meu marido... 13 anos? 13 anos. E teve quantos filhos, minha 14 filhos. Foi? Foi. Ô, filha de uma mãe, essa tá pior do que rato, minha graças filha. A Deus. Foi um atrás do outro, filho. Foi. Era só vindo e os Brugelos saindo. É, graças a Deus e o Brugelo saindo. Ô, filha de uma mãe. Eu ia pra roça trabalhar, chegava da roça na carreira, não dava tempo nem tomar banho, jogava enxada no chão e o Brugelo chorava. Nunca peguei, nunca fui para um hospital, nunca fui para cantinho. Isso ganhava meus filhos todos em casa, mas meu velho. Ô, minha filha, me diga uma coisa. E a senhora comia pirão de parida, aquele pirão de galinha de capão? Pirão de capão. Era, né? Coisa boa. Era um pirão gostoso. E tomava uma cachaçinha também? Não, eu nunca gostei. Tinha umas meladinhas, as mulheres gostavam de fazer. É mais meladinha. Meladinha, mas tinha daquelas mulheres que ganhava menino nem via, beba. Tudo beba caindo. Ô, filha! Ela vinha tomar cordice no outro dia, o menino já tava lá e ela tava pra aqui caindo. Ô, minha filha, quer dizer que para dar mama era o povo que botava, né? Porque ela não sabia pro Brugelo. Não, era mesmo. Agora eu, graças a Deus, nunca me bebi. Vem mostrar a sua casa, vem, vamos. Minha. Tô vendo coco, melancia. Um pote pra tomar água, naquele tempo era os potinhos. É seu marido? Aqui é minha esposa, meu tesouro, aqui é o amor da minha vida, ele aqui. Muito prazer. Como é o nome dele? É José Afonso de Oliveira. Seu José, mas o que é amargo e a fulô que cheira. E esse aí, minha filha? Esse aqui é meu filho. É teu filho? É o José. Oi, seu José, como vai, senhor? Tudo bem, meu filho? Olha, eita, filho da mãe, tá certo. Quer dizer que aqui é onde vocês vivem, né? É. E que essa alegria toda de sua mãe, né, meu filho? Desde quando eu nasci que é assim. É, né? Não seca as pilhas. Meu filho, esta mulher é a verdadeira mulher nordestina. É, meu filho. Ela é daquelas que a gente pode chamar uma pessoa folclórica. Porque eu soube que esta mulher fala até com boi. Venha sentar aqui, que a senhora vai me contar essa história essa depois. Minha filha, eu tô vendo uma melancia ali. É pra nós comer já, com fé em Deus. Me dê um pedacinho? Nós come. Me dê. Passa ali, José, um pedaço de melancia. A senhora gosta de cantar muito? Gosto. O que a senhora gosta de cantar? Qualquer cantiga que você me pedir que eu faço pra eu cantar. Uma de roda, vai, canta aí já. Ô, menininha, mamãe sempre me dizia. Ô, menininha, que não namore na janela. Ô, menininha, eu dei uma fugidinha. Ô, menininha, e caí na esparrela. Eita, filha, fazer o vestido pra mulher, sapato pro pé, uma carreira de botão, cocheta e pração, e mande pra dona Augusta, pergunte quanto custa. Um carro branco na mão. Eita, filha, então, a senhora, quer dizer que a senhora gosta de um samba de coco também? Gosto. Vamos, puxa aí um, vá. Chega, meu velho, vou chamar... Vem cá, meu filho. Vem cá, meu tesouro, vamos chamar samba de coco. Um samba de roda. É. Vamos lá, roda, né? Vamos lá. Como é? Eita, na roda, gito, ó, siu, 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 e vamos vadear. Oi, siu, siu, siu. Cavaleiro entra na roda. Oi, siu, siu, siu. Cada cor em seu lugar. Oi, siu, siu, siu. Quer dizer que a sua família é essa festa toda, né? É. 14 filhos. Nossa, quando chega o meu filho de São Paulo, é uma festa. É, né? É, graças a Deus. Gosta de cozinhar, né? Cozinha um feijãozinho daquele tempo pra trás, daquele tempo velho que o povo cozinhava, era um feijãozinho com um pedacinho de carne assada. Uma beirinha de jabá. Um pedacinho de jabá. Era. Uma pilombeta, uma coisa. Um fia de mamãe com cuscuz de mil ralos. Oh, é uma bênção de Deus. Coisa linda. Vamos, vamos. Toma um pedacinho. Não, pode comer, pode comer. Minha filha, come um pedacinho também comigo, daquelas taias de melancia. Ô, bicho bom danado. E como é esse negócio que a senhora... Chama boi, conversa com boi. É, eles estão lá no pasto, eu grito de cá. Estou com fome, tô com sede, meu benzinho não adivinha. Tô com fome de um abraço, com sede de uma boquinha. Ei, boiada, ei. Aí as vacas vêm tudo. Vem tudo. Pra... Agora eu quero que a senhora me prove o que a senhora me disse.
Que a senhora disse que fala com os bois. É. Vamos lá no seu terreno para a senhora fazer isso? Vamos lá, minha filha. Agora mesmo. Oi, tá gostosa a melancia. Tá boa. Minha filha, agora que nós estamos aqui já no pasto, é a prova dos nove. Eu quero ver a senhora chamar esses bois, quero ver eles atender. Vamos lá, venha, minha filha. Vamos, me mostra como é. Vá, minha filha. Ei, boiada! Ei! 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 Eu nasci e me criei nesta vida de vaqueiro, trabalhando com boiada por este Brasil inteiro. Eu ando procurando a filha do fazendeiro. Ei. Ô, minha filha, me diga uma coisa. A senhora acha que eles vêm quando a senhora canta? É porque eles gostam de música ou porque já conheceram a voz da senhora? Já conheceram minha voz. Quando eu chego para aprender, eles ficam tudo assim. Eu sei. Encostando e berrando, alegre. E quando a senhora está perto deles, eles não fazem nada? Não faz nada. É tudo assim. Tudo senhora, ao redor da gente. A senhora brinca com eles? É, converso com minha eles. Minha filha, olha eles mesmo, olha eles minha ali, filha. Vamos. Vá de novo, vá. Oi. Minha filha, é brabo não, né? Não, é tudo mansinho. Tá. Na capela tá chovendo, na missão tá chuviscando. Menina, deca seu lenço, que a chuva tá me molhando. Eu tô aqui abestalhado. Como é que uma pessoa canta e os bois vêm tudo na carreira pra se encontrar com ela? Quem me dera, um lindo botão. Meu filho, essa aqui é Dona Tenícia, aqui do povoado Arrodeador, que também faz parte do São João da Gente. É, meu filho! Ei, meu filho!